Opa, e aí, Ghost, tudo bem? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E desta vez, cara, eu trago aqui Dragon Block Z Factions. E, mano, já vamos mandar aquele salve pra galerinha que deixou o like, é inscrito do canal e tem o sininho ativado. E me marcou lá no Twitter, tirou uma print aqui e foi lá no Twitter e me marcou que é @sky1ms. E essas pessoas são o João 1221, salve moleque, bem-vindo à nossa família. Também tem o Thiago, muito obrigado mesmo, Thiago, seja bem-vindo à família Gol. E também tem o Chukers Gamers, bem-vindo à família de Ghost. E é isso aí, se você quer participar dessa brincadeira, mano, é muito fácil. Basta me mandar uma print dizendo que você deixou o like, é inscrito no canal e ativou o sininho. Vai lá no meu Twitter, que é @skymess, tá aí na descrição, e me marca lá. Caso você não tenha Twitter, pode ser no Instagram também. E no Facebook. Só que no Facebook eu não olho muito, só às vezes. Mas, enfim, tem essas três redes sociais. Beleza? Lembrando de deixar o like para eu estar continuando trazendo essa série muito legal. E nesse episódio aqui, galera, foi meio complicado eu fazer ele. Porque eu tava. Além de eu estar jogando um pouco em alvo aqui, eu consegui achar. Cadê? Ué? Ah, tá aqui. Eu tinha achado esse negócio aqui, eu também tinha treinado um pouco com o Drain. Enfim, eu já tô um pouco bem mais forte, tipo, já tô aguentando bastante coisa. E outra coisa muito interessante, eu andei pesquisando na internet qual que era os verdadeiros poderes de Zamasu. Só que eu não achei. Eu cheguei a achar um vídeo, eu vou ver se eu lembro de colocar aí pra vocês dar uma olhadinha nele. Eu cheguei a ver um vídeo aonde dizia alguns poderes do Zamasu, que era o que ele usa, o que eu já tinha em mente, que era aquele portão divino, barreira divina que ele faz, né? Que é aquela quando a pessoa toca e pum, a pessoa some. E só. E eu também lembro no anime que ele usa aquele negócio no punho. Eu vou chamar aquilo de punho divino. Porque eu não sei. Eu não sei os poderes que o Zamasu tem. Tipo, se alguém aí, vocês estão me assistindo agora, nesse exato momento, sabe? Deixa aí nos comentários, mano, o nome aí do poder dos Zamasu, mais alguns aí. Porque eu realmente pesquisei e não sei, mano. Eu não consegui achar direito. Mas vamos lá, vamos criar uns poderes. Vamos criar alguns poderes. Ah, galera, também descobri que lutar com a sombra, né, com essa Shadow lá no bugou de treinamento, dá muito. Dá tipo muito, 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 muito ponto também. Caraca, tipo, é a mesma coisa que treinar contra um cara, outra pessoa, sabe? Outro player. Só que o problema da soma é que ela morre. Se ela não morresse, mano, eu ia, tipo, ficar muito tempo lá. Beleza, aqui já foi pra fita. Eu tinha que vir aqui, pera. Tinha minha missão. Ah, meu Deus, eu tenho que matar 50 Cybermen. Jesus Cristo. Pera, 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 pera. Deixa eu me transformar aqui. Nossa, pra quem não sabe, no último episódio eu já me transformei em Deus. É pouquinho, né? O primeiro assim é bem pouco. Já consegui, beleza. Agora eu posso cair pro duelo aqui, eu posso cair pro duelo. Mano, tem muito. Esse problema, tem muito Cybermen. Meu Deus. Tipo, você não morre. Lógico, eu já tô um pouquinho mais forte. Eu tô focando bastante em vida, como você pode ver, mano. Eu tenho bastante vida, eu tô focando mais em vida mesmo. Porque, como eu falei, a transformação humana, ela já dá bastante força pra você quando se transforma. Ela dá bastante. Então, eu pensei, ah, vou pôr em com, né? Pôr em vida, porque daí eu me transformo e eu consigo matar os carinha bem fácil. Só que o problema é isso, né, mano? O bichinho chato de lidar, mano. Olha isso. Olha o tanto de Zé Ruela. Mano, eu preciso chamar o Klebin. Quem quer que eu chame o Klebin aqui, mano? Digita. Traga o Klebin. Aí nos comentários aí. Se tiver bastante, traga o Klebin. Aí eu pego. Trago o Klebin pra cá. Klebin, coitadinho. Ele deve estar muito pistola comigo. Faz tempo que eu não falo com ele. Show. Morre aqui o dinossauro também. Aê. Tem mais ali pra matar, mano. Tem mais uns cabeçudinhos. Parece um monte de ervilha isso aqui. Um monte de ervilhinha. Beleza, show. Aí, eu acho que eu completei, né? Vamos ver. É, completei. E agora, pra onde? Agora tem que matar o Napa? Ah, não, de boa. Vamos matar o Napa aqui, tranquilão. Vem, morre, Napão. Morre, Napão. Morre, filho da mãe. Ah, você não vai morrer? Você acha que você não vai morrer? Você acha que tem capacidade de me enfrentar, seu filho da mãe? Vai, vai, vai. Morre. Caramba, mano. O cara não morre, não. Aí, morreu. Aí, eu completei também. Ok, agora eu tenho que ganhar pra onde? Ah, pelo amor de Deus. Tem que matar o Napa de novo. Não, aí não dá certo, ó. Aí eu fico triste. Aí eu fico triste de verdade. Nossa, eu quase morri ali, igual que eu vi minha vez. Deixa eu comer aqui, ó. Depois eu tenho que pedir mais poder. E me passaram também as coordenadas lá onde a base do Cronos. Depois eu tenho que dar um bizu lá, mas eu quero ficar um pouquinho mais forte antes. Quero ir lá pra descer a porrada. Nossa, mano, já tá indo tudo pra fita já.
Enfim, depois eu tenho que pegar um novo também. Fazer um monte de coisa, fazer um monte de coisa. Mas vamos criar alguns poderes aqui, cara. Vamos criar alguns poderes aqui. Porque eu digo isso pra vocês. Por quê? Porque pra nós criar uns poderes, né, mano? Vamos vir aqui, vamos criar uns poderes. Eu vou criar aqui. Punho. Não. Outra. Barreira divina. É que arco divino, não sei. Vou colocar barreira divina. E tem que ser branco, né? Infelizmente, eu não gosto muito da cor branca. Fala a verdade pra vocês. Eu não gosto porque ela, sei lá. Mas ainda tem que ser a cor branca. Efeito sim. Olha o tanto. Oh, caraca, eu tava com 60 mil. Ô, louco, eu fiz aquela missãozinha e ganhei 10 mil. Ô, louco! Ah, de boa. Tem que ser algo que parece uma barreira. Eu acho que um laser. Não. Eu não sei o que vai aparecer um laser. Isso aqui. Não, isso aqui é um disco. Tá, eu. O que que é isso? Tá, isso aqui eu acho que parece mais. Rápido, eu gosto de coisa rápida. Mage. Vamos usar. Não, isso aqui tem que ser forte. Mas não mais forte também, né? Pelo amor de. Não, vai. Não. 70%, vai. É, vamos ver aqui. Não gostei. É muito menos esse. Não, isso não faz sentido. Esse aqui, gostei. Esse eu gostei, falou a verdade. Beleza. O que é isso aqui? Esse aqui é pop. Ah, tá. Minha técnica. E aqui eu vou. Ah, aqui eu vou colocando se eu quero mais dano. Ah, tá, entendi. Tá, vamos ver aqui. Pera aí. Mas que não vai ficar igual, galera. Não tem como fazer 100% igual do Dragon Ball Super. O Zamasu é meio complicado nessas partes. Não, beleza. Grande poder. Ah, eu não tenho. Agora saiu. É, eu ficou uma barreira, mas é o que tem. É igual nós diz, né? É o que tem, porque valente é a intenção. Se você souber algum poder do Zamasu, se aqui tiver errado, diz aí também, mano, porque eu não sei direito. Foi as minhas pesquisas, foi eu que saí pesquisando pela internet aí, porque não fala muito, não fala. Então se alguém souber aí qual que os outros poderes do Zamasu, por favor, diz aí nos comentários que vai me ajudar demais. Muito, vai ajudar pra caramba, falar a verdade pra você. Mano, como vai me ajudar? E galera, deu uma minerada, eu tinha que até, na real, pegar madeira, porque pra quem não sabe, a gente começou uma pequena diamante. E eu consegui quebrar ela. Né? E eu não fiz fornalha, eu não peguei madeira, não peguei nada, mas eu sou uma anta. Mas vamos fazer o seguinte: vamos fazer esse negócio depois, né, mano? Deixa pra... Vamos fazer as missões aqui, vamos dar logo a missão pra ir lá pra Namek. Porque eu quero ficar um bom tempo lá em Namek pegando carne de dinossauro e essas coisas. Porque eu mato dinossauro fácil, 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 fácil. E eu quero fazer isso, eu quero ir lá e ficar de boa, né? Então, vamos lá. É, eu acho que é que, tipo assim, eu não vou mais entrar tanto no servidor, falar a verdade pra vocês. Vou ficar um tempo sem entrar aqui no servidor. Com a minha transformação, até que eu tô forte. Dando 1.500 de dano. Legal. Só que eu vou ficar um tempinho sem entrar aqui. Porque eu vou ter que. Vou fazer outras coisas. Vou focar em umas outras séries do canal, né? Então meio que não vou ter muito tempo. Por isso que essa semana eu aproveitei. Ai, meu Deus. Pra arrebentar tudo aqui. Ai, meu Deus. Ai, morre seus filhos da mãe. Ah, mano, por que que tem que ter tanto? E quem que é o Napa aqui, velho? Tá tudo Napa. Todos são Napa. Qual que é o Napa aqui? Ah, amor de Deus, vou saber qual que é o Napa aqui? Tudo a mesma coisa? Meu Deus. Ai, eu vou morrer, mano. Caraca, eu tô forte, mas não tô forte, tá ligado? Mano, esses bichos aqui são muito fortes. Olha isso. Opa, eliminei um. Eliminei um. Um eliminado. Um foi rebimbado. Já um foi pra fita. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Morre, morre, morre. Morreu aqui. Esse aqui também. Vai, vai, vai. Tem que eliminar o mais rápido possível. Aproveitar que só tem dois aqui, mano. E dá as calhas porrada neles. Meu, tem três aqui, né? Tá multiplicando essas coisas? Meu Deus. Meu Deus. Eu fui pra zero de HP. Eu fui pra zero de HP. Quem viu, viu. Quem não viu, não viu. Meu caneco. Não vou conseguir completar essa missão. Ah, não é possível que eu não tô forte ainda. Mano, pra que deixar as missões tão difícil? Caraca, mano, eu tô muito fraco mesmo. Eu achei que eu tava forte, achei que eu tinha abusado no servidor, tipo, ficaram muito tempo treinando. Mas na verdade, não. Não fiquei, não. Lá, não consigo nem fazer as missões. Pelo amor do baguá.
Ferrou, eu vou tentar fazer isso aqui, mas eu não vou conseguir. Eu tenho... Ai, não tenho comida, ferrou. Tem que matar muito rápido isso aqui, tem que matar muito rápido isso aqui. Vai, matei. Baguazão. Baguazão. Ah, vai. Vai. Morre, cara, pela... Nossa, eu não posso tomar esses poderes. Sobe. Esse aqui, eu acho que eu... Ah, bago, ferrou. Ferrou. Eu matei, matei, matei. Esse, eu vou conseguir, eu vou conseguir. Boa, boa. Caraca, mano, eu achei que eu não ia conseguir fazer essa missão. Não, agora joguei o fino. Agora foi bom. Ei, agora arrebentei os caras. Nhé. Agora... Agora foi tudo nha, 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 nha. Agora foi bom o negócio. Agora gostei. É, gostei de verdade. Caraca, mano. Deu trabalho essas missões. Agora eu acho que eu vou poder ir pra Namek, né? Ah, falta... Não. Não, é possível. Que fato. Não, mano. Se eu invocar todos aqueles chupingoles lá, velho, eu vou morrer. Ah, mano. Não acredito. Não, não pode ser verdade isso, mano. Cara, eu vou lá pra Namek e vou invocar, terminar essa missão lá em Namek, mano. Eu acho que pode terminar lá em Namek, não tem que ser especificamente aqui. Porque não... Ah, lá, mano, tá falando que tá faltando, mas eu matei tudo. Ah, tá, de boa, eu vou lá pra Namek, eu já tô sem roupa. Na verdade, eu vou voltar lá no Kami, pegar o uniforme e ir pra Namek. Mas isso vai ficar claro que pro próximo episódio... Não se esqueça, cara, se você gostou, se inscreva no canal e ativa as notificações. Se você ativou, desativa e ativa de novamente. É, tira uma print mostrando que você deixou o like, se inscreveu no canal e tá com o sininho ativado. E me marca lá no Twitter, ou no Instagram, ou lá na minha página do Facebook, que vai estar tudo na descrição, que no próximo vídeo eu vou estar falando de você aqui no meu canal, beleza? Entre nessa brincadeira você também. Ha, muito obrigado por ter assistido até aqui. Um grande abraço do Sky e, claro, um beijo pra quem quer. Porque eu vou nessa. Falou e...